Junho de 2014. O grupo Estado Islâmico controla a segunda maior cidade do Iraque, Mossul, e declara um califado no Iraque e na Síria. A organização extremista e seu líder, Abu Bakr al-Baghdadi, surpreendem o mundo. Mas o grupo existe há mais de uma década, usando diferentes nomes, e nasceu durante a invasão americana do Iraque, que tirou Saddam Hussein do poder em 2003. Seu líder é Abu Musab al-Zarqawi. Esse jordaniano mostrou seu poder a liderar a insurgência contra o exército americano e os políticos, principalmente xiitas, que assumiram o governo na época. Prometeu lealdade a Osama Bin Laden e estabeleceu a Al-Qaeda no Iraque. Seu objetivo era devolver o poder aos sunitas e estabelecer um Estado Islâmico. Zarqawi é morto em 2006. A Al-Qaeda no Iraque se transforma no Estado Islâmico no Iraque, mas é rejeitado pelas tribos locais sunitas. O grupo renasce com a Guerra Civil Síria, liderado por Abu Bakr, outro veterano da rebelião anti-americana. Em 2013, tenta se unir com a Frente al-Nosra, ativa na Síria, mas o convite é recusado. Em 2014, a Al-Qaeda corta sua ligação com o grupo. Mas Abu Bakr e seu Estado Islâmico do Iraque e do Levante é transformado em Estado Islâmico em 2014 e continua a crescer. O território do califado, decretado pelo grupo Estado Islâmico, diminui com o lançamento em agosto de 2014 de uma contra-ofensiva, apoiada por forças internacionais. Mas o grupo ainda controla grandes territórios e cidades importantes, como Mossul, no Iraque, e Raqqa, na Síria. Usando o tráfico de petróleo de antiguidades, extorsões e um sistema de impostos, tem um grande tesouro de guerra. Conta com milhares de combatentes, incluindo ex-oficiais do exército de Saddam Hussein e vários estrangeiros. Grandes atentados contra seus inimigos proclamados, na região ou mais longe, como na França, e vídeos de decapitações de reféns, são as horríveis táticas do Estado Islâmico.